Nós estamos no ar com a rodada de entrevistas com os candidatos a governo do estado do Acre. Hoje, nosso candidato aqui, Petecão, senador Petecão, está candidato ao governo do estado do Acre. Muito boa noite. Boa noite, Mariana. Tudo bem? Prazer. Prazer todo meu. Candidato, o senhor tem um minuto para falar para a gente, para se apresentar, né? E dizer por que que você merece ser eleito ao governo do estado. Mariana, mais uma vez, muito obrigado aí pela oportunidade que você está dando aí a todos os candidatos, a Continuet está dando a todos os candidatos, para que nós possamos conversar com o povo, falar um pouco das nossas propostas. E te confesso que tem sido uma experiência nova para mim. Eu já disputei todas as eleições. Tenho 32 anos de mandato. Nasci e me criei aqui no Acre. Sou lá do 6 de agosto. Mas quando tomamos, né, dessa decisão, quando eu recebi o convite para ser candidato a governador, eu te confesso que no primeiro momento até relutei, porque você sabe, eu ainda tenho 4 anos de mandato como senador. E isso tem confundido as cabeças das pessoas. Muita gente pergunta, mas Petecão, você não é senador? Como é que você vai ser candidato a governador? Eu estou afastado. Quem assumiu o meu lugar foi a dona Vitória, lá do Juruá, que é mãe do meu vice-governador, que é o Tota Filho, né? É uma pessoa que tem me ajudado muito, uma pessoa muito preparada, maravilhosa. E, com certeza, pela experiência que eu tenho, pelo que eu tenho andado nesse Acre, o nosso projeto vai dar certo. O povo do Acre precisa de uma mudança e eu acho que chegou a hora. Esse é o momento para as pessoas conhecerem a gente aqui do Continuet e São Francisco Filmes, que é onde a gente está fazendo essa gravação, está fazendo tudo isso para você conhecer o plano de governo e também as propostas de todos os candidatos. Hoje é o último dia de entrevistas e você vai acompanhar a entrevista aqui com o Petecão. Vamos então para as duas primeiras perguntas, que são temas livres, mas como a gente enviou, como para todos nós enviamos para a assessoria, as duas primeiras são livres e depois nós vamos fazer o sorteio aqui dos temas para você ir respondendo para a gente. Fica à vontade. Então vamos lá. A primeira pergunta é, em que momento o senhor resolveu romper com o governador Gladson Cameli e por quê? E esse rompimento teve a ver ou é de fato a causa da sua candidatura ao governo? Não, nós rompemos com o governo Gladson há mais de um ano atrás, né? Quando nós identificamos e existia uma reclamação geral no estado por conta dos desmandos, por conta dos escândalos que vieram à tona. Né? Então, não tinha mais. E eu que posso dizer que ajudei para que esse governo chegasse aí. Mas, sinceramente, o governo perdeu sentido para nós. Nós não acreditamos mais nesse governo. Daí foi... Aí tomamos a decisão de sair do governo. Tínhamos uma participação no governo, é fato. Não podemos esconder isso. Mas nunca usufruímos de cargo de secretário. Nós tínhamos uma participação no governo, mas muito, muito pequena. Mas quando identificamos que esse governo é muito ruim para o nosso estado, aí tivemos que sair do governo. Como o senhor falou, o senhor teve, de fato, né, tem um recorde de votos em uma eleição aqui no Acre. E quando se elegeu senador pela segunda vez em 2018, teve mais de 244 mil votos, isso mesmo? Muita coisa, né? Tendo mais votos até mesmo que o próprio governador, né, Gladson Cameli. Mesmo sendo recordista de votos, senador, Petecão, perdão, o senhor apareceu com apenas um dígito na última pesquisa. O que o senhor acredita esse mau resultado nas pesquisas? Olha, eu também faço pesquisa. Se eu te mostrar uma pesquisa que nós temos aqui, uma pesquisa que veio lá de Rodrigues Alves, né, o prefeito Jailson me mandou a pesquisa, onde nós aparecemos com 48%. O governador tem apenas 18% lá na região dele. Né? E nós temos pesquisa, nós fazemos pesquisa quinzenais. Não tem nada a ver com os números que ele está mostrando. E esse filme da pesquisa, eu vi na campanha do Bocalon, na campanha de prefeito. Eu lembro que quando nós começamos a campanha, né, eles mostravam pesquisa tentando desmotivar. Né? Isso pode desmotivar a militância, para desmotivar aquelas pessoas que possivelmente queira ajudar na campanha, mas essa tática não vai dar certo. Não deu certo, não vai dar certo. E eu tenho dito, aí eu estou vindo agora de uma reunião ali no Parque das Acácias com o candidato a deputado estadual, José Augusto. Você precisava ver a multidão que tinha ali. Todos os nossos movimentos, todos os nossos eventos têm tido uma participação maciça da população. A nossa militância está empolgada. Olha, eu te confesso, como eu te falei, tenho 32 anos de mandato.
E eu nunca vi uma campanha tão alegre como está essa nossa campanha. A pesquisa que eu confio é aquela quando abrir a urna. Essa vai ser a verdadeira pesquisa. E vai aparecer mais pesquisa. Não se preocupe, que eles vão apresentar mais pesquisa, que é uma tática, uma pesquisa R$100 mil. Se eu tivesse dinheiro, eu até faria uma pesquisa para poder registrar. Né? Nós fazemos pesquisa, mas para o nosso consumo interno. Maravilha. Nós vamos então agora partir por sorteio. Você pode até tirar para a gente o primeiro tema. Vou tirar o que está em cima. Vamos lá. Posso ler? Pode, por favor. Educação e cultura. Educação e cultura. Vamos lá, candidato. A educação será, sem dúvidas, um grande desafio para qualquer governador. Tendo em vista os atrasos que a pandemia deixou, a tecnologia é uma ferramenta defendida pela maioria dos candidatos como um instrumento para dar um salto na qualidade do ensino do Acre. O que você pensa sobre isso e quais são as suas propostas para a área da educação? Mariana, estava na primeira secretaria do Senado, foi quando essa pandemia chegou. Eu não sei se você sabe, eu fui o primeiro secretário do Senado por 2 anos. E foi lá que nós implementamos essa ferramenta poderosa, que é as sessões do Senado online. Isso virou referência para o mundo todo. Né? Mas aqui no Acre, a educação, as pessoas querem muito pouco, Mariana. Eu tenho dito que o que mais me deixa triste, o que mais me motiva para que nós possamos estar nessa luta, nessa guerra, é quando eu chego nas escolas, nós estamos falando de tecnologia. As crianças querem comida. As crianças querem alimentação. Eu não sei se você sabe, mas muitas das crianças do nosso estado, principalmente nesses municípios, eles vão para a escola para se alimentar. A situação está muito grave. Agora, lógico que nós precisamos mais. Eu, por exemplo, aqui no nosso plano de governo, implantar escolas cívico-militares. Isso tem dado muito certo. Né? Nós já temos algumas e as informações que nós temos são as melhores possíveis. Então, nós precisamos ampliar. O que deu certo nesse governo, eu não tenho nenhum problema em melhorar. Agora, o que não dá é para que, eu não sei se você viu, mas o governo construiu parada de ônibus em ramais onde sequer existe tráfego de ônibus. As paradas de ônibus que foram feitas, às vezes, chegam a ser melhor do que a própria escola. Então, existe um desperdício muito grande. Quando você fala, olha, o problema da pandemia, a pandemia não foi problema para o Acre. A pandemia, muito pelo contrário. Nunca veio tanto recurso para esse estado como veio na pandemia. O problema é que uma boa parte desse discurso da saúde e da educação, que é do Fundeb, foi desviado. A questão da pandemia, a gente fala da tecnologia, que foi preciso ter essa questão do estudo online, né? Então, hoje a gente precisa implementar esse tipo de tecnologia para que as crianças possam também, né? Não, eu acho que naquele momento era necessário, mas nada como as aulas presencial. Você tem filha, você me falar que tem 3 filhos, filhos, eu tenho uma filha pequena. O sonho dela é que acabasse com essa pandemia para ela voltar para a sala de aula. Mas você vê a tecnologia e esse avanço ajudou. Com bons olhos e tem plano para isso também, né? E ampliar, principalmente nesse município isolado. Nós precisamos ampliar, porque hoje, não sei se você sabe, nós levamos curso de nível superior ali para a região de Plácido de Castro e Acrelândia. Levamos o curso de agronomia. Olha que coisa maravilhosa. Né? Levamos curso de nível superior para Santa Rosa do Purus. No dia que eu cheguei lá com a Rosana, que é do IFAC, não sei se você conhece. Conheci agora. Uma pessoa maravilhosa. Eu me senti assim, eu nunca fui tão bem recebido na cidade como nós fomos no aeroporto de Santa Rosa do Purus. Porque você precisava ver a satisfação daquele jovem saber que poderiam cursar um nível superior ali em Santa Rosa do Purus. Foi muito legal. É muito gratificante. Eu sou daqueles que acredito que nós só podemos mudar esse estado, mudar esse país, se for através da educação. É o que eu penso. Maravilha. Vamos para o próximo tema, por favor. Ai, que legal. Vou ter que tirar todos. Vai, são 5 temas. Vamos falar agora de agronegócios. Agronegócios e meio ambiente. Então vamos agronegócios. Lá. Consta no seu plano de governo fomentar e apoiar as instalações e modernização de agroindústrias
e ações que garantam a melhoria da qualidade e agreguem valor aos produtos regionais. Fale sobre como o senhor pretende implantar tudo isso. Mariana, na verdade, eu tenho andado esse estado todo. E às vezes nós falamos muito em produção, em agronegócio. Você sabe quantos laboratórios de análise de solo nós temos no nosso estado? Nenhum. Como é que eu posso pensar em produção? Como é que eu posso pensar em agronegócio, né? Se não sequer eu tenho um laboratório de análise de solo. Quando se quer fazer uma análise de solo aqui no nosso estado, você pega o solo, ou vai para Rondônia, ou vai para o Mato Grosso. Então, existe muita demagogia. O problema é que esse governo, ele vive em cima da mentira. Entendeu? Eu pretendo sim. Eu tenho dito para as pessoas, principalmente o pessoal da agricultura familiar, que é a sua maioria, é o que está no entorno aqui da Transacriana, aqui, Belo Jardim, Catuaba, Benfica. Esse pessoal é que põe alimento na mesa. Agronegócio não quer dizer que você tem que investir só em soja e milho. Tudo que é agro e que dá negócio, plantação de pupuaçu é agro e se faz negócio. Eu estou falando do pequeno produtor, porque é a maioria do nosso estado. Os grandes, eles já são grandes e eles querem crescer. E está certo. Os grandes, se o governo não atrapalhar, já está fazendo, já está dando uma ajuda grande. Agora, o nosso foco vai ser na agricultura familiar. Nós precisamos, Mariana, aqui como no nosso plano de governo, regularização fundiária. O que é isso? É você regularizar a documentação dos pequenos produtores. Por que que o pequeno produtor não acessa o crédito? Porque ele não tem documento da sua terra. E aí, por que que o grande se beneficia? Porque ele tem uma vida organizada, ele tem uma vida estruturada. Nós queremos que os pequenos produtores também possam ter acesso ao crédito, porque dinheiro no banco tem. Agora, na sua maioria, ele sequer tem a documentação de suas terras. É lamentável, Mariana. Candidato, vou aproveitar esse assunto de agro, né, para falar desse momento que nós estamos vendo agora, que são as queimadas, que é cultural, não é de agora. Como você enxerga isso? Você enxerga como problema? E o que você, se você tem algum plano, porque tem muita gente clamando para que isso acabe ou pelo menos diminua, né? Mariana, está ruim até de enxergar, né? Tá A horrível. fumaça está horrível. E olha que eu nasci e me criei no Acre, né? E ninguém nunca se acostuma, as crianças passam mal, né? A nossa prejudica a respiração. O problema é que eu conversava hoje com um especialista, ele disse que tem muita fumaça vindo aqui da Bolívia. Eu não sei se você ouviu falar disso. Porque aqui no estado, eu penso que o nosso pequeno produtor, por que que ele queima, Mariana? Porque ele queima, porque ele não tem uma assistência técnica, porque ele não tem um apoio do governo. Porque se nós mecanizarmos, né, ele está naquela cultura antiga. Vou queimar meu roçado para poder plantar. Mas se a mão amiga do governo, se a mão amiga do governo pudesse levar uma orientação técnica, amigo, não queima, que eu vou mecanizar a tua terra, eu vou recuperar a tua terra. Né? Porque é tão pouco, são propriedades pequenas. Então eu preciso, eu vejo que o governo do estado precisa também fazer um trabalho de orientação e dar o mínimo de condição para que esse produtor possa produzir. Porque ele tem que produzir, senão ele não vai comer, né? Ele precisa sobreviver. O foco tem que ser no cidadão, o foco tem que ser no ser humano. Você não pode, você também não pode proibir de tudo, porque ali nas matas, na floresta, existe famílias que precisam sobreviver. Maravilha. Vamos para o próximo tema, por favor. Emprego e renda. Emprego e renda. Candidato, como os empresários serão tratados caso você seja eleito governador do estado do Acre? Emprego e renda. Primeiramente, Mariana, uma coisa que a gente tem que deixar muito claro, e às vezes as pessoas, alguns empresários de fora me interpretam mal, eu tenho dito assim com todas as letras que no nosso governo nós vamos priorizar os empresários da terra, as pessoas que geram emprego e renda aqui na nossa terra. Porque quando vem um empresário de fora, e você viu que nesse governo aí nós tivemos muitos empresários que vieram de fora e levaram o nosso dinheiro. Quando o dinheiro sai daqui,
ele deixa de circular aqui no Estado. Se o dinheiro deixa de circular aqui, automaticamente ele deixa de gerar emprego. Então, nós precisamos aquecer a construção civil. Os nossos pequenos empresários, nossos pequenos construtores, eles foram jogados para escanteio. Hoje são inúmeras pessoas que me procuram na minha casa para reclamar, para pedir ajuda, para que a gente possa fazer alguma coisa. Infelizmente, a situação no nosso estado tem se agravado muito, porque eu penso que, através da construção civil, nós podemos sim dar oportunidade para aquelas pessoas mais humildes, né, na geração de emprego, pedreiro, carpinteiro, essas pessoas que precisam, e precisam muito. Você sabe quantas casas foram construídas no Acre nesse governo? Nenhuma, querida. Então, eu não posso acreditar no governo que não gerou emprego, não gerou renda. No nosso governo, nós temos uma proposta de construir imediatamente 2.000 casas, porque existe uma demanda nesse sentido. Então, nós não temos outra saída. É preciso gerar emprego. Essa violência que assusta todos nós, eu converso com um jovem, Mariana, que nunca teve uma oportunidade. Você sabe, e você que é acreana e vive o dia a dia, tem muitas pessoas indo embora do nosso estado por falta de oportunidade. Isso é lamentável. Eu nunca vi isso. Eu nasci e me criei no Acre. Eu nunca tinha visto isso, Mariana. O que você acha que acontece, né? A gente já tivemos tantos projetos que vieram do governo, tantos projetos também privados, né? Fábricas que fecharam, projetos de internet para todos. O que aconteceu na sua opinião, e o que, que você faria de diferente? A gente teve agora o Peixes da Amazônia, as coisas que, ZPE, tantos projetos que não foram, que não vingaram. O que você acha que aconteceu e como você faria diferente? Mariana, quando a nossa equipe começou a discutir a nossa proposta de governo, o que eu mais pedi? Que nós não fizéssemos esses projetos mirabolantes, sabe? Aí você cria expectativa na população, você cria expectativa para a pessoa e viram verdadeiros elefantes brancos. É o que você acabou de falar, tanto a ZPE como a Peixe da Amazônia. Eu creio que se nós fizermos... Eu estive lá na Granja Carijó, ali na estrada de Boca do Acre. Você conhece? Conheço. São acreanos que deram certo, muito certo. Geram ali centenas e centenas de emprego. Eu conversava com o proprietário lá numa visita que fiz. Eu digo, amigo, o que é que ele pode fazer aqui para que a gente possa gerar mais emprego? Esse Petecão, cria aqui, incentiva empresários que vêm de fora, ou então empresário daqui, para criar uma fábrica de papelão. Compram mais de 500 mil caixas para armazenar ovos e aquelas cartelas de ovos. São coisas simples, você não precisa pensar em obras faraônicas, em grande obra. Obra pequena, se nós gerarmos aqui 10 empregos, 10 pequenas empresas gerando emprego, nós estamos falando de 100 empregos. Nós não temos outra saída, senão a tendência desse Estado é piorar. E essa violência que assusta todos nós, o que é que nós tínhamos de mais nobre nesse Estado? Você que viaja, sabia, a gente chegava nos grandes centros, olha, eu moro no Acre, o pessoal ficava tirando onda, e dizia, não, mas lá no Acre nós temos paz. Hoje você não pode mais dizer isso, nós não temos paz. Não é isso? Sim. Então precisa gerar emprego. E nós vamos gerar emprego, se Deus quiser. Vamos falar isso sobre segurança, vamos ver se você tira já esse tema agora. Saúde. Esse é o último, então. Esse é o último? Então, não. Vamos, a segurança vai ficar por último. Legal. Saúde. Candidato, uma das grandes questões na saúde tem sido também a falta de médicos especialistas na zona rural dos municípios. E o problema na zona rural se agrava ainda mais, né? O seu projeto pensa nesse problema e como resolvê-lo? Mariana, eu conversava com o doutor Guilherme, né, que é o presidente do Sindicato do Médico. Não sei se você conhece. Sim. Um pessoal também preparado. Eu estive lá mostrando a nossa proposta de governo para que eles também pudessem dar sugestões. Porque nós não temos uma proposta fechada. Eu acho que toda sugestão que vim para melhorar, eu acho que o grande desafio é esse, que a gente possa sentar com os médicos e discutir uma proposta que seja bom para a classe, mas principalmente bom para a população. Ele me dizia assim, Pedacão, eu me surpreendi com o Bocalão.
Ele é médico, mas é um sindicalista combativo. Ele luta pela classe dele. Ele disse que chegou lá com o Bocalon, com o prefeito de Rio Branco, e disse: Bocalon, precisamos discutir a situação dos médicos de Rio Branco. A situação dos médicos aqui é muito ruim. E era muito ruim. O médico ganhava, acho que R$ 2.000, 1.800. O salário base era R$ 2.800, salvo engano. Ele disse que o Bocalon fez uma proposta tão boa para ele que era melhor do que a proposta que ele levava. Então, é impossível, mulher, se nós não trouxermos, se nós não tratarmos os médicos com um salário digno, a maioria dos médicos estão indo embora. Os médicos do Estado só ficam aqui enquanto não tiver oportunidade. Nós tivemos uma greve da saúde, de saúde, educação e segurança, que parou esse Estado. Então, nós temos aqui, olha, como proposta, criar o novo Hospital da Criança em Rio Branco. Isso aí, Mariana, morreu 10 crianças por falta de oxigênio. Era a nossa próxima pergunta. E você é mãe? Eu sou mãe. Olha, você viu o desespero daquelas mães. A dor que uma mãe daquela passava, não tem aquilo, não cura nunca. E morreu por falta de oxigênio. O que é oxigênio? É uma bala de oxigênio lá fora, e que tem lá, pelo menos foi com um médico de espetacão, isso não tem segredo. Isso não tem segredo. Isso é uma bala de oxigênio, tem uma tubulação ali para poder levar oxigênio para as crianças. Eu vi pela imprensa que as crianças morreram por falta de oxigênio. Lógico, e por conta da estrutura que tem os hospitais. Então nós temos que priorizar sim, construir o mais rápido possível um hospital da criança em Rio Branco, para que não aconteça outra tragédia daquela que aconteceu. Uma maternidade lá no segundo distrito de Rio Branco. Olha, o segundo distrito de Rio Branco, hoje, eu sou do segundo distrito. Eu nasci e me criei na Serra Gorda. Em todos os bairros que eu ando, as famílias, as mulheres pedem isso. Nós precisamos sim ter uma maternidade lá no segundo distrito de Rio Branco. Olha aqui, isso aqui, quando nós começamos a discutir o plano de governo, daqui, ó, garantir a conclusão da construção do hospital de São Madureira. E houve, acabou de ter uma tragédia. Esse hospital de Santa Madureira, há anos está lá um elefante branco que não termina, e hoje o hospital funciona em situação precaríssima. Caiu o forro do hospital. A saúde do Estado está derretendo, caiu o forro. Como é que o governo, e eu não vi o governo vir a público pedir desculpa, como é que o governo justifica que uma pessoa vai para um hospital atrás de saúde e o forro do hospital cai na cabeça da pessoa e mata? Absurdo. Isso ali eu pensei, me perdoe a minha sinceridade, que aquilo ali é da manchete nacional, que precisava dar para ver se esse governo se toca, para ver se esse governo cria vergonha. Aquilo ali é um absurdo. Eu conversei com alguns amigos de Santa Madureira, as pessoas chocadas, as camas todas no meio da rua. É um absurdo. O novo hospital regional de Tarauacá. Porque quando nós fomos discutir o plano de governo, Mariana, nós fomos em todos os municípios. E uma das demandas daquele povo de Tarauacá é construir um hospital regional ali em Tarauacá. Isso é uma demanda antiga. O hospital de Japuri foi atingido por uma alagação. Eles já fizeram inúmeras reformas, mas não resolve. As paredes tá derretendo. Aquele hospital que é ali na beira do rio precisa ser construído um novo hospital lá em Japuri, num local digno, numa terra que não venha sofrer com enchente. Construir o Centro de Especialidade em Saúde da Mulher. Isso hoje é o que mais as mulheres reivindicam. Porque você sabe que nós precisamos, não é privilégio, a mulher precisa ter um tratamento diferenciado. Eu recebo todos os médicos que eu conversei, todos os médicos me pediam que nós colocássemos isso como proposta de governo, e não colocasse só na proposta, que colocássemos uma proposta e colocasse em prática. Olha, isso aqui, ó, implantar o Centro Estadual de Atendimento ao Autista. Em todos os municípios que eu passei discutindo, participei de discussões com mães que têm filho autista hoje, e hoje, aqui no nosso estado, infelizmente, nós não temos um centro que se dedique, que seja exclusivo para cuidar das crianças autistas. Já tive lá em Brasília, tivemos lá no Ministério discutindo isso, mas só discute, não sai para a prática. Nós temos o compromisso e a responsabilidade de criar o Centro Estadual de Atendimento à Criança Autista.
Maravilha. Candidato, vamos então para a próxima e última pergunta dos 5 temas que a gente sorteia aqui para o senhor responder. Segurança. Como o candidato analisa a segurança das nossas fronteiras e que projetos o senhor apresenta para melhorar esse aspecto tão sensível da segurança pública do nosso Estado? Mariana, eu acho que hoje esse é o grande problema que nos atinge. É. Porque eu sempre tenho dito, eu moro lá nos apartamentos do Senado e nós temos uma segurança muito forte lá. E quando eu durmo, segunda, terça, quarta, quinta-feira eu volto para o Estado, lá no meu apartamento, lá no apartamento do Senado, eu te confesso que a sensação de dormir com segurança é totalmente diferente. Quando eu estou aqui quinta, sexta, sábado, domingo, quando o cachorro lá em casa late, eu já penso que o ladrão está lá dentro de casa. E eu estou te falando, de uma, eu moro aqui na Vila Ivonete, né, porque a falta de segurança era um privilégio da periferia. Hoje, a cidade toda. Eu acho que o grande problema que nós temos hoje no nosso estado é a falta de segurança. E essa nossa fronteira com o Peru e a Bolívia, ela nos faz muito mal. Né? Você vê que todos os dias são apreendidos grandes quantidades de droga aqui no nosso estado. Eu penso que o governo federal poderia sim dar uma atenção diferenciada. Eu não digo que é privilégio não, é uma atenção diferenciada ao governo do estado do Acre. Porque é muito mais fácil tu combater a droga aqui na entrada e que tu combater a droga lá nos morros do Rio de Janeiro, lá nas favelas de São Paulo. Então, nós temos propostas, sim, para a segurança. Criar uma delegacia especial de fronteira, DEFRON. Essa nossa fronteira verde que vem lá de Acrelândia, vem lá de Acrelândia e vai até Cruzeiro do Sul, é impossível, querida, você cuidar se nós não tivermos uma delegacia específica para vigiar a nossa fronteira. Criar a divisão especializada de combate aos crimes cibernéticos. E isso é o que está na ordem do dia. Todo dia você vê pessoas reclamando que foram lesadas. Né? É preciso fazer alguma coisa. Sob pena disso aí fica... sob pena da impunidade e as pessoas não se preocupar com isso. Então nós vamos sim criar uma delegacia específica para cuidar desses crimes. Criar escola profissionalizante de reinserção social para integrantes do sistema penitenciário socioeducativo. Nós temos que... Essas pessoas que saem do presídio, nós precisamos tratar dessas pessoas. Essas pessoas precisam ter uma oportunidade para se reintegrar na sociedade. Então, nós pensamos que se nós melhorarmos por exemplo, essa situação aqui, de você tentar... fazer como que essa pessoa volte a ter uma vida normal na sociedade, nós podemos sim ajudar. Mas hoje o grande problema que nós vemos nesse estado, eu conversava com um delegado lá com o pessoal da Polícia Civil, ele dizia, Petecão, como é que eu cuido? Porque a maioria, por onde saem os carros que é roubado? Ou sai por Plástico Castro, que é uma fronteira aberta ali, ou sai por Brasileia e Epitaciolândia, né? É por aí que saem os carros roubados do nosso estado. Ora, ele disse, Petecão, eu tenho aqui dois policiais para cuidar. Ora, se eu identifiquei o problema, se eu sei onde é que está o problema, por que eu não reforço a segurança desses locais? Então, agora é preciso conviver. Eu perguntei lá para o pessoal que esteve comigo, eu conversei com o pessoal da Polícia Militar e da Polícia Civil. Eu percebo que existe uma guerra aí entre Polícia Militar e Polícia Civil. As pessoas têm que entender que a prioridade... As polícias são muito importantes para nós, mas a prioridade é o cidadão. Qual é o problema de um governador sentar numa mesa e tentar encontrar uma saída? Ora, tem 10 problemas, mas se eu resolver 2 problemas, já não tem 10, só tem 8. Agora, é preciso ter, primeiramente, ter a vontade política, né, de sentar na mesa, dialogar e mostrar, ó, as condições do meu estado é essa. O que eu posso fazer é isso. Agora, quando você vai, quando você autoriza o secretário de segurança, né, discutir e oferecer coisas para as classes, tanto a Polícia Civil e a Polícia Militar, e você não cumpre,
né? Você não cumpre, você cria expectativa, você falta com a verdade, isso aí gera uma insatisfação generalizada. E aí você tem uma polícia desmotivada. Nós precisamos motivar as nossas polícias, seja civil e seja militar. Eu não tenho amor por isso. Para mim, eu vou tratar o policial civil do mesmo jeito que eu trato um policial militar. Eu não tenho preferência por polícia. A minha preferência é pelo cidadão. A segurança, né? A segurança. Muito obrigada. Então, agora a gente segue. Nós temos duas perguntas do povo da rua. Vamos ouvir. Com o nosso repórter Giovanni Calegari. Vamos ouvir. Vamos ouvir. Olha o moleque sorriso, estamos aqui no centro de Rio Branco, na cobertura das eleições 2022, essa parceria Cutionet, com São Francisco Firme, entrevistando os candidatos a governador do Acre. Hoje o nosso candidato, Sérgio Petecão, e nós estamos aqui com esse rapaz belíssimo, como é que é seu nome? Meu nome é Ricardo. Ricardo, você conhece o Petecão? Sim, sim. Já andou no ônibus do Petecão? Já, mas não. Todo mundo já andou, né? Sim, sim. Então é o seguinte, hoje é... Nossa pergunta para o governador, o candidato a governador, ele que já foi senador, pelas propostas dele e tal, o que é que você acha que ele pode fazer, qual é que a pergunta que você tem para fazer? É, para ele, se ele foi eleito mesmo como o nosso governador, eu queria saber a proposta dele para nós que somos blogueiros e também na parte da cultura, para melhorar cada vez mais a tecnologia, para levar tanto para, né, os alunos dentro dessa nova era de tecnologia, quanto também para as pessoas que já trabalham nesse ramo, né, que querem cada vez mais crescer, né, para também divulgar e aumentar a renda e... Movimentar tudo, né? É isso, é uma ótima pergunta. Isso. Como é que o senhor vai fazer para juntar esses três tripés? Educação, tecnologia e cultura, né? Não? Isso mesmo. Pode falar. Travou? Ficou com vergonha. Então, manda um abraço pro pessoal do Continente, pro Petecão, para todo mundo. Isso, um abraço aí para vocês, viu? E tamo junto. É isso aí, o candidato Sérgio Petecão, responda para nós como é que você vai fazer para fomentar a cultura, educação e da misturar a tecnologia junto disso. Muito obrigado. Mariana, vou falar de cultura. Eu né, nessa nossa pré-campanha, eu tive a oportunidade de visitar ali, lá nas cabeceiras do Rio Juruá, o Rio Amônia. É lá onde tem as aldeias dos Axanica. Você reconhece? Sim, não conheço. Mas tem vontade de conhecer. Muito. É interessante, Mariana, o tanto de gente que tem ali, que vem de fora. Né? E lá em Brasília, quando eu chego lá, as pessoas conversam comigo, olha, Petecão, eu tinha um sonho de visitar... As aldeias indígenas lá no Acre. Olha, nós precisamos, você precisa ver, eles têm os festivais de cultura indígena, nós precisamos trabalhar isso, nós precisamos divulgar isso. Tua pessoa, se esse jovem tem uma oportunidade de participar de um evento desse, ele que disse que é um blogueiro, que ele possa divulgar isso para o mundo e ganhar dinheiro com isso. Né? Porque a tecnologia existe. Né? O que é que eu fiz? Com o meu mandato de senador, eu levei antenas para as comunidades isoladas, né, para que esse pessoal possa divulgar essa cultura indígena que hoje tem um potencial maravilhoso e nós, o Estado, não explora. Nós podemos sim gerar muito emprego através dessa cultura que hoje vive... num completo abandono. Nós temos dois candidatos, o Francisco Pianco, como não sei se você conhece, e o Isaac Pianco, que são índios lá das aldeias dos Axanica. E o que eles mais me pedem, é o sonho deles, que a gente possa, o governo possa focar e ganhar dinheiro. As pessoas que vivem ali naquelas comunidades, eles fabricam um artesanato maravilhoso. Eu trouxe e levei para um funcionário meu lá em Brasília, as pessoas ficaram encantadas, as pessoas adoram isso. Então, de cultura, a Liga das Quadrilhas, eu acho que é o movimento cultural hoje que mais mobiliza a gente nesse estado. Eu sou apaixonado por isso. Todos os bairros que você chegar, você vai ver que tem lá. E ali, aquilo ali aquece a economia ali do bairro. O cara monta o churrasquinho, o outro leva o isopor com cerveja, com refrigerante e vende. Porque hoje as pessoas estão se virando, estão criando as alternativas. Então, você faz cultura, também gerando emprego.
Maravilha. Nesse caso, a gente podia falar um pouquinho também sobre o turismo, porque a gente está vendo hoje pessoas, como você falou, não só em Brasília, mas no mundo inteiro. Nós vemos pessoas do todo lugar do mundo vindo para o Acre. Eu estive agora em Cruzeiro e eu vejo ali essa movimentação. Meu marido é piloto, ele fala o tempo todo que tem os gringos, né, estão vindo para cá. Eu já adoro isso. Adoro. O que que você pensa para essa área de turismo também, para fomentar o turismo? Eu tive lá no Rio Moa agora, né? Eu fui até perto lá da Serra, fui lá na comunidade da República, uma aldeia. Lá também tem uma aldeia indígena, né? O que nós temos é que dotar esses municípios de uma mínima infraestrutura. Você chega no Jordão, né, você não tem um hotel de Não dá para fazer uma divulgação se a gente não tem a estrutura, não, né? A pista de as pistas dos aeroportos, como Me é que ele fala. não, os turistas não vêm se ele não tiver o mínimo de segurança? Nós estamos fazendo uma pista lá em Santa Rosa, recurso da bancada federal, o Exército está fazendo. Você vai ver uma das melhores pistas da Amazônia. Eu vejo o governo recupera uma pista aí. Com 3 meses a pista está toda esburacada. Isso é lamentável. Tem que tratar isso, porque isso é uma fonte de renda que precisa ser explorada. A gente viaja em qualquer lugar do Brasil e do mundo. As pessoas querem saber como nós vivemos na Amazônia. Sim. E às vezes dá até vergonha de falar, né? Porque nós não temos a mínima. O povo quer a mínima infraestrutura para que eles possam vir e deixar dinheiro no nosso estado. É isso que eu penso. No caso, ele falou, ele é blogueiro, né? Ele citou a tecnologia porque realmente a gente tem uma tecnologia hoje de internet funcionando bem para essas pessoas que não têm como pagar, né? Acho que foi bem nesse sentido. Você tem algum plano para isso? É que eu te falei, eu levei a internet até para as aldeias. Eu acho que ele estava na praça, né? É. Eu acho que não é demais você criar uns espaços. Já teve tanto projeto, né? Não, a Amazon. E no mundo todo, Mariana, a gente vê. Floresta digital. Mas ficou só no papel, né? No mundo todo, aonde você chega, tem os espaços onde a juventude Exato. Usa. É que não é todo mundo que tem um recurso para ter uma internet de e ponta. E hoje é uma fonte de renda, né? Hoje nós temos profissões que não existiam há 5 anos atrás, social media. Hoje, agora, nas campanhas, a turma jovem que tem seguido vocês para fazer vídeo, para editar, a gente vê que são cada vez mais jovens. Nós não podemos né? fugir. Nós não podemos fugir porque o mundo caminha nesse sentido, né? Olha o que, é que esse jovem pediu. Com certeza, ele está desempregado e ele viu, né, uma oportunidade, né, no que ele domina, né? Perfeito. É então isso. O governo tem que fazer a sua parte, com certeza. Temos mais uma pergunta do Giovanni, vamos ver. Ele não está na praça, Giovanni. Está na praça. Estamos aqui para mais perguntas para o nosso candidato Sérgio Petecão, com a galera da bike. Tá um legal aí, rapaziada. E todo mundo feliz. Vou conversar com a minha amiga Érica. Tudo bem? Tudo bem, Érica? Tudo. Conhece o candidato Sérgio Petecão? Conheço, sim. Já andou no ônibus do Petecão? Não. É porque é famoso aí na cidade. Então já andou. Não. A gente quer saber o seguinte: se você tivesse alguma pergunta, você é a voz agora do ciclismo e dos povos acreano para perguntar para o Sérgio Petecão. O que você perguntaria para ele sobre propostas, sobre opiniões? Fala que é a tua hora de brilhar. Bom, primeiramente, a minha pergunta é qual o projeto que ele tem para fazer responsabilizando a questão do ciclismo e se tem algum projeto para ter a ciclovia lá do Ibis até o aeroporto. É isso, melhorar a iluminação, né? Isso, melhorar a iluminação do Quinari, das vias, né? Que todos nós andamos. Tornar as coisas mais mobiliáveis, né? Mais bonitinha, né? Exatamente. Mais tranquila, né? Isso. Manda um abraço aí pra galera do Continente. Fala que o ciclismo é top. Tchau. Um abraço grande aqui do pessoal. É isso aí, valeu. Vamos voltar pro estúdio aí. Muito obrigado. Mariana. O governo está fazendo uma obra ali do aeroporto de Cruzeiro do Sul até a cidade, você viu? Sim. Né? Uma obra até bonita. Eu não faria porque eu acho um desperdício. Ele duplicou, primeiro que não tem trânsito para aquilo, né? Mas até parece que no estado está sobrando dinheiro. Aquilo ali você fazia um recapeamento e fazia uma ciclovia. Eu ouvi de vários jovens lá em Cruzeiro do Sul. Isso é um sonho meu. A primeira ciclovia que vai ter no estado. Aqui da UFAC até o Bujari. Essa é a primeira. Não tem como. Você pode ir ali todas as tardes, né?
você vê ali centenas de pessoas disputando espaço com os automóveis. Nós não temos aqui no Acre uma ciclovia. Então, uma pessoa, uma ciclovia que saísse daqui de Rio Branco, passasse pelo Quinari, fosse até Plasticastro, de Plasticastro até a Crailândia, e ali, né, num trecho que você criava uns espaços, né, para que as pessoas pudessem parar, pudessem fazer um lanche, pudessem fazer uma alimentação do jeito que eles gostam. Então, o mundo todo, eu fiz uma viagem à Alemanha e eu fiquei impressionado com tanto de pessoas andando de bicicleta naquela cidade. O mundo caminha nessa direção. Essa aí é uma das prioridades do nosso governo. Você pode ter certeza que aí eu vou dar um tratamento diferenciado. Eu gosto, admiro e faz muito bem a saúde. Você sabe disso. Muito bem. Bom, nós estamos chegando então nos momentos finais aqui da nossa entrevista. Quero te agradecer. Continuet e Sans Filmes é uma parceria para você ficar informado, conhecer os candidatos e fazer a sua escolha. Afinal de contas, a gente está decidindo o futuro do nosso estado. Candidato Petecão, muito obrigada. Eu quero que você, por favor, agora faça as suas considerações finais. Olha, Mariana, muitíssimo obrigado a você e aí a direção da Continuet, que criou esse espaço para que nós pudéssemos falar um pouco das nossas propostas, do nosso plano de governo. Lógico, tem muito mais coisa aqui. O plano daqui, eu resumi aqui em poucas respostas para que a gente pudesse conversar um pouco. O que eu tenho dito, Mariana, eu não quero muita coisa, não. Eu nasci e me criei no Acre. Né? Quando aceitei esse desafio, foi porque, diante do caos que se instalou no nosso estado, não sei se você sabe, ontem estourou mais um escândalo no nosso estado. Ontem eu vi a Polícia Federal invadindo casa, invadindo a Secretaria de Saúde. Isso é lamentável, isso é muito triste. O que eu quero? Eu quero que nós possamos ter uma saúde, não quero nenhuma saúde de primeiro mundo, eu não falo isso. Eu quero que a gente possa ter uma saúde digna. Eu penso, eu sonho que nós possamos sim voltar a ter segurança no nosso estado. Nós precisamos, com certeza, criar uma patrulha rural. Hoje, as pessoas que moram na zona rural, antigamente você dizia assim, olha, eu vou hoje lá para a fazenda, dar uma descansada, vou ficar com a família. Hoje não dá mais para ir. Você não pode dormir hoje numa colônia, dormir numa fazenda. Só se você tiver uma segurança altamente reforçada que as pessoas humildes não têm. Eu sonho que as pessoas voltem a ter habitação, ter um plano de nós construirmos casas populares, não como foi feito na Cidade do Povo. Você vê que ali a situação é muito difícil. A pessoa não tirar as pessoas de perto das suas famílias, né, que nós não possamos colocar as pessoas isoladas em espaços que dificultam a vida das pessoas. Eu penso voltar os quartéis da Polícia Militar que foram extintos, as delegacias. Hoje, quem mora no segundo distrito quiser registrar uma queixa, ele vai ter que ir na Cidade do Povo. Isso é um absurdo. Como é que eu posso pensar em ter segurança? Então é isso. Agradeço, estou feliz. O que eu quero é que você me dê um voto de confiança. Você vai ver como eu não vou decepcionado. Obrigada por você ter vindo. E você confere essa entrevista no Facebook, no YouTube e também aqui no Instagram, através do Continuet, em parceria a São Francisco Filmes. Eu sou Mariana Tavares, muito obrigada pela audiência.